gente, que bom que vocês vieram! Oi, Angra! Não tinha nada pra fazer no sábado de tarde? Ninguém tá transando, né? Sinceramente. Ah, transa, mas não sábado de tarde. Ih, que safadona! É teu marido? Há quanto tempo? Ainda fica duro? Atenção! Ai, porra, Alejandro! Graça, dá essa fala de novo da pera, por favor. Desculpa. Agora você tá me vendo com o copo, pera. Gravando. Grava. Ela tá mostrando assim, ela tá assim, um pouco assim, precisando da gente, precisando, porque ela anda assim, muito... Ela anda muito o quê? Eu esperei tu levar, porque eu mesmo... Momento difícil. Ei? Ela tá num momento difícil. Momento difícil. Tá. Pode ir daqui? Claro que pode, atenção. Tá bom. Gravando. Ele curou a Sara. Já teve tiro e tudo. Isso é legal. Bonitinha, uma bundinha bonitinha. Que isso, Michael? Cheira essa... Atenção. Gra... Jesus, oh, mirando, oh, night. Oh, night. Oh, yes. Oh, yes. Deus, Deus, todo mundo. Nós vamos vir o nosso nós. Oh, de nós. Oh, yes. Oh, yes. Desonorido, mano, vai. Oh, sim. Daddy, não. Ah, moleque. Ninguém tá curtindo? Sala não, gente. Talvez eu faça assim, ó. Aleluia, assim, ó. Mãe. Aleluia. É o mesmo corpo. Mas o microfone não tá aparecendo, não? Ah, Max. Vamos. Quem mandou tu tomar meu... Atenção. Ah! Calma, Bahia. Começamos bem. Atenção. Gra... Calma. É eu. Que é isso, gente? Tava tentando fazer o Didi, não rolou, né? Não. Credo, coisa louca. Olha, mas eu fico chateado mesmo, sabe? Eu fico chateado que esse povo me pediu... Eu não sei o que é. Eles fazem barulho também. Ah, é isso. Não é possível. Tu quer ver quem é? Passagem de tempo. Ah, porra. A sorte que eu esqueci o texto, fala. Tá. Eu vou... Maquin? Da sua, Michael, gra... Parada. Dá pra ver. Que pavor, para. Vanto. Aqui, ó. Aqui, vazio. O que é verdade. Verdade. É, verdade. Tá vazio. Tá vazio. Tu vai fazer o quê? Ué, falei que... Já fiz. Já falei? Vê o vidro. Vamos de novo. Pra mim é o peguete lá da Sara, o dono do circo. Que isso? Uhum. O que tá fazendo? Passagem de tempo. Ah! Que tô fazendo? Ah, vai pra porra. Rémulo e Rômulo. Rémulo? Gente, não é bom falar serinho, né? Rémulo. Então vai lá. Não, tomou a frente, vai.
Se deu essa decisão. É, pô, assume. Eu não sei, ninguém sabe. Sou eu, eu sei que sou eu, mas não sei o quê, mas sou eu. Peraí. Infelizmente, a vaga foi preenchida. Nada, virou português. Ao invés de Portugal, de repente. Vamos. Ah, então tchau. Mas aqui, tchau. Tá louco. Tchau. Louco. Beijo, vamos. Mas aqui. Ih, não, já estão indo embora? Já, a gente ficou tempo demais, né, Michael? É, e eu tenho que ir, eu tenho que resolver os negócios lá no circo. Posso compreender perfeitamente. Claro. Ah. O Michael, português estará aí no porto. O que houve, Michael? Falando outra língua? É, não é português? Acabou? Eu achei que já tava. O ator nem escuta o outro. Ele já entrou. Eu achei que tinha um sotaque ali. Vamos, Antônio, por favor. Passarinho voar. Filho foi feito para cair no mundo. Oi, filha. Essa fala é uma raia. O que eu falo no início? Era isso mesmo? Bom. Mas daí, sua mãe? A gente cria o filho pro mundo, né? É, não espera, não. Eu tô emocionada. Não, fica assim, não, Precinha. Não. Vamos do início, peraí. Desculpa, eu me embolei todo. Pro governo. Não é pra qualquer um, não é pra qualquer tá, um. Tá, meu bem. Não é pra qualquer um que pode fazer isso. É, não é pra qualquer um. Do você confrável. Tá. Aproveita e... E faz quando... melhor. Não, não. Quando sentar no bar, tira o óculos. Fazer o quê? Quando sentar, tira o óculos. Sim, o meu iogurte grego e as minhas 35 toalhas brancas. Cuida. Para! Que inesperado! Meu Deus! Não. É muita palhaçada pra uma pessoa só! Gente! Que inesperado esse! Rompante de masculinidade! Pô, posso dar de novo, Marquinho? Obrigada, brother! Atenção, gravando! Pode ir, amor, pode ir, porque senão ela vai infernizar tua vida. Vai, pô, ai, desculpa! Ai, mãe! Desculpa, ela não gosto que bate assim nos meus meninos. Foi sem querer. Tá! Toma. Que aí eu... Fala rindo. Ai, só a gente... Caraca, meu irmão! Não deu, né? Ela nem falou. Não deu, vou falar, filha. Vamos me acalmar. Tava certo. Eu pensei que eu tinha entrado na fala dela. Tava certo, hein? Aí eu erro. Poxa. Ai, inseguro demais. Maturo na profissão, vai. Voltar a fazer coisinha. Voltar no tablado. Esse telefone tá tocando. Mentira. Mentira. É hora do remédio. Ah, não. Tá, não é foda. Ai, que foda. Ah, não. Marco, desculpa, eu tô Marco. Convalescendo ainda com o arranque inciso. Da cruzada do Andy. Foi outro em geral? Que é impressionante. Eu vou te dar um exemplo. É que esse daqui bolinha foi de gás. Nossa senhora, tá amarrado. Nossa! Que isso? Meu vibra! É realismo mesmo! Eita! Gente, ela peidou de verdade, gente. Ela tá podre! Ela vai ficar dentro mesmo. Daquilo ali, meu irmão! Gente. Nossa sua senhora! Você pegou, pegou, hein, Curi? Se não pegou, é. Ensaiou isso. Deixa eu entender. Ela peidou, peidou. Marquinho. Ela peidou. Os jornalistas estão fazendo cena ou tivemos um realismo de fato? Realismo. Realismo. Querido, eu sou ator. Que entrega. Que entrega. Isso é uma entrega. Isso é uma entrega. Ah, é gente, prêmio. Não. Que nojo. Arthur. Nunca vi isso. Nunca. Alguém peidou. É, e não sai cena, não.
gente. Ô, graça. Alô? Alô? A Geralda deu todas as dicas pra você mandar ela levantar. Toda hora, gente. Quase batendo. Quase você não está. Violência, né? Vamos ser temente a Deus. Tá? É. Não ri, não, pá. É. Deus escreve certo por linhas tortas. Mãe, é hoje que tu morre, hein? Eu morro? Mike, faz receptivo com o povo lá de fora. Olha aqui. Tu tava lá na frente do sofá. Deus. Ah, porra. Qual foi? Qual foi o trapézio? Gravando? Não vou dar, não. Não. Misericórdia, não, eu me guarda. Caguei toda. Nossa. Guarda, guarda.